Shadow through the sun rays Olá, meus queridos, beleza? para mais um vídeo, a gente vai fazer agora a mostra, que é padrão aqui do nosso canal, mostrar a placa do Vivence, que é esse aparelhinho aqui que já está aberto, o VX10 padrão aqui do nosso canal, aqui ó, desmontado e vocês vão ficar bem surpreso com a placa, galera. Aqui também o equipamento, totalmente coisadinho, tá? Vou mostrar para vocês aqui. Eu vou virar a câmera. Que esse celular já tem a opção de mudar a câmera sem precisar de fazer corte, certo? A gente vai dar uma olhadinha agora aqui na placa já está ligada e funcionando aqui sobre o aparelho da vivência. Galera, olha o tamanho da placa, bem pequenininha, tá? Ela cabe nessa partezinha aqui, ó. Ela fica desse ladinho aqui, certo? Essa parte aqui não dá para ver o processador, eles lacraram, tá? meter um lacre aqui ó não dá para ver eu acho que devido à segurança também para a pessoa não fazer extração né vai se a pessoa quer fazer um hack alguma coisa aqui para utilizar esses aparelhos para fazer headshare ou coisa desse tipo para aparelhos alternativos então eles foram bem espertos de ter colocado uma solda aqui que deu maior trabalho para os cara tirar aqui com alta temperatura ao mesmo tempo fora isso ele também é um dissipador essa parte aqui, galera, ela vai direto no processador, tá? Pelo que eu tô analisando aqui pela lógica, certo? Que eu já vi isso aqui em televisões de Smart TV muitas vezes. Aqui fica o processador, certo? Com thermal geralmente, ou uma pasta térmica específica, certo? De alta condução. E daqui o processador aquece, certo? E passa o calor para cá. Abaixo dele não tem nada. Aqui a memória pronta, dele normal, certo? Aqui é o dobrador de tensão dele, que vai para 18 para polaridade horizontal e 13 para polaridade vertical, aqui são os botões preset dele, né? Que a gente chama chave preset, chave toque ou preset, como vocês queiram falar, certo? Como eu já falei aqui, memória pronta, pino 1 aqui, pino 8 desse lado, aqui o LED power, certo? Depois eu vou até fazer um, um backup dessa memória, por questão de segurança, eu sempre tenho um backup dela, tem tenho um backup da Sentry, certo, galera? Aqui está é, a nossa alimentação. Deixa eu ver se tá, tá tudo certinho da câmera. Quero fazer Tô notando que ela tá muito próxima, entendeu? Deixa eu só ajustar um beijinho aqui para nós. Pronto. Bom, galera, aqui vem a alimentação, capacitor de filtro, a bobina, certo? Aqui. Essa bobina vai com os reguladores aqui já começando a fazer a distribuição da tensão, certo? 12 vai para 5, vem 3,3 para cá processador aqui eu não sei qual é a, a, a frequência dele geralmente são Vcore, é um, 1,1 0,9 1,3 entendeu aqui tem as outras bobinas também aqui outro regulador outro reguladorzinho certo alguns mosfetzinho aqui também outro regulador esse regulador pode ser da memória ram tá provavelmente porque ele está próximo de uma bobina aqui junto de um de um capacitor capacitor 220 microfá por 16 volts eletrolítico Certo, são capacitores de filtro aqui. Também tem outro capacitor aqui. Que Ele é cadê? Deixa eu dar um zoom aqui. Ele é a mesma coisa também. Todos são 220 microfarads por 16 volts, certo? E a única coisa que vocês se ligam é isso aqui, ó. Se um dia o de um aparelho de vocês ficar sem sinal, certo? Pode ser o dobrador, beleza? Lembrando que ele recebe o pulso do micro para fazer a polaridade vertical e horizontal. Beleza? E aqui é o nosso processador, como vocês já viram, aqui dentro deve ter ou um cartão, certo? Ou um SIM card ou um próprio, um próprio chip SMD, que são aqueles BGAzinhos, sabe? Umas memóriazinha BGA e aqui tem a memória RAM, tá tudo aqui dentro. Entendeu? A gente não tá vendo, mas ele tem que seguir essa regra: processador, memória RAM, chip, tanto faz o chip ser um sim, um SIM pequenininho, Certo? Que eu acho meio difícil Porque se ele desse mal contato aqui dentro Sim, ele ficaria difícil o acesso Para poder chegar nele para fazer limpeza Então deve ser algum tipo de é, Circuito integrado BGA Que é aquele que tem esfera, tá? Esférico Entendeu, galera? Então é uma plaquinha pequenininha Compacta Certo? Vamos ver a temperatura dela? Medição aqui na temperatura Temperatura aqui no presente momento está 30 graus. Ele está funcionando para vocês verem aqui. Ó, está funcionando, certo? Temperatura aqui: 30, 31 graus. Deixa eu botar aqui bem no núcleo mesmo. Que eu tô aqui sem referência. Que eu tô olhando pela câmera, pronto. Aqui 29 graus. Tá sendo bem dissipado: 30, 31, certo? 33. Ó, consegui aqui pegar o máximo dele: 34. Será que eu pego mais 35? Ó. 36, olha 37. O que eu pego mais? Só peguei cheguei 37 graus, galera. Lembra, essa temperatura do, da placa do aparelho tá boa? Tá ótima, galera. A temperatura dele tá ótima nessa parte, certo? Essa é a parte positiva, beleza, do aparelho. Eu achei ela muito pequena compacta. Não significa que ela é frágil, tá certo, galera? Os componentes eletrônicos nela aqui, realmente nessa parte aqui, são bons. Vocês estão vendo aqui que são, são bem soldados, tá? São bem resistentes nessa parte aqui. Eu disse para vocês que eu ia mostrar a verdade aqui, doa quem doer. Claro que o aparelho não é aquele negócio do, do mais top do planeta. Observe que ele está indicando aqui, ó, a voltagem dessa bobina, ó. A, a bobina é de um... 1,1 é o V-Core do processador e aqui a bobina 1,5 ó é a bobina para a memória RAM entendeu então esse 1,1 como eu disse para vocês era é 1,9 1,1 1,2 é do processador então essa bobina é do V-Core então aqui tem um regulador certo e aqui vocês podem ver que também tem um regulador tá vendo um reguladorzinho aqui pronto então galera é uma placa pequenininha pequenininha realmente vocês vocês forem ver ela no lugar, vocês ficam meio assustados. Ela é bem compacta. Deixa eu colocar aqui. Tá certo? E depois eu vou dar meu veredito, galera. Como eu sempre fiz aqui no nosso canal. A gente falar nossa análise, o que, é que eu achei do aparelho. A verdade dele aqui para vocês. Tudinho. Certo? Sem frescura. É diferente. Aqui no nosso canal não tem frescura, não. Beleza? Aqui não tem, ó. Vou falar para vocês, aqui não tem um guaraná não, ó. O guaranazinho não. Tá vendo? Não tem o um guaraná. Beleza? Não tem o um guaraná não. Aqui é só de boa. A gente vai falar para vocês como é o aparelho, certo? E como funciona, o que que eu achei do desempenho dele, tudinho aqui. Ainda tô testando ele aqui, certo? E breve aí a gente vai trabalhar aí em cima de Desempenhos, etc., e novidades a gente vai trazendo aqui para o canal. Os, os canais que ele abre, galera, no D2 são os mesmos que abre na Century certo? Sem nenhum problema. O da Sentry está aqui também, Tá quente, né? O da Century eu já expliquei que ele é um aparelho que aquece muito. Esse daqui eu não notei uma temperatura tão elevada, tá? Não notei realmente uma temperatura tão elevada. Realmente, o que eu tinha visto na live que o cara falou lá, da Vivência, ele falou que a estrutura dele aqui é misturada com a galera da Panasonic e tal, que fabrica aqui. As questões das peças com os componentes eletrônicos, entendeu? É por isso que eu me liguei nessa parte aqui, porque isso aqui tem mais em placa de Smart TV, entendeu? Que elas são assim para refrigerar a placa, entendeu, queridos? Então, tá aqui a placa do aparelho por dentro para que vocês conheçam o aparelho Vivência aí, mais um aparelho da migração, certo? Da banda KU, e aqui tá o nosso aparelho da Sentry também, que não deixa a desejar, beleza? Então é isso, galera, tá aqui o aparelho. Lembrando, sem o nosso Guaraná, certo? Nem o Faz rir a verdinha, né? Que isso aqui é a verdinha, o bufufa que muita gente recebe aí para falar para falar bem do aparelho, né? E aqui não. Isso aqui é um dinheiro suado meu, certo? Eu boto isso aqui só na brincadeira mesmo. É um dinheiro suado meu. E aqui a gente vai fazer uma análise. Lembrando que todas as análise que eu faço técnica aqui, eu peço para que os técnicos em eletrônica também, que conheçam também de eletrônica, abram equipamento eletrônico e faça a sua própria análise também. Se baseando em tudo que eu falei, vocês fazem a comparação e vejam se realmente eu estou falando a verdade ou se entrou algum guaraná para me fazer rir e eu dizer eu, mentiras aqui para vocês. Que aqui no nosso canal a gente não precisa disso, porque isso aqui, graças a Deus, eu faço. Porque o papai do céu me capacita, certo? E não é eles que me fazem, não, galera. Eu faço esse valor aqui pelo meu trabalho, beleza? E a gente aqui segue em frente como sempre. Tamo junto e até o próximo vídeo. Veja aí como a placa é pequena e compacta e o espaço muito bom para que ele seja bem refrigerado. Leandro, entre o Vivense e o Century, qual era o aparelho que você indicaria em relação a aquecimento? O mais fra... o mais fraco de o mais fraco não, perdão. O mais resistente em relação ao aquecimento é esse aparelho aqui, ó. Ele é bem dissipado. Se você for abrir essa placa, você vai ver. Ela não tem um dissipador tão grande, ela é um dissipador menor. Então, esse daqui ganha mais na parte de dissipação. Isso é verdade, galera. Aqui eu não estou passando pano nem marca, não, tá? Beleza? Nem estou usando roupa de vivência, não. Aqui é simplesmente mostrando para vocês como funciona uma placa eletrônica e qual é a melhor. Beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo, galera. Valeu!